Não é fácil, mano. Ai, meu tofu! Quebrou tofu, velho. Não pode quebrar tofu, cara. Se quebrar tofu, já era, velho. E ele alhaça que jogou bem na Petway, eu não aguento, eu passo mal. Joga essa bosta pro zero de estrelas, pode explodir que eu chego na tela. Tá? Seja bem-vindo a Gribebuto Apps. Cara, vocês estão vendo isso aqui, velho? Essa desktop aqui é muito louca. Com joguinhos muito loucos aqui. É. Ó, Tune Club Online, Drive Zone Japan, Dory King, Hot Drift e The Tofu Run. Sabe o que eu vou trazer pra vocês? The Tofu Run, mano. Esse foi o escolhido do dia, cara. Tem um aí que um inscrito me recomendou, cara, que tá no meu celular, que não tá aqui. Eu vou passar pra vocês depois, né? Cara, ele é muito parecido com o FPS, mas vamos focar em The Tofu Run, mano. Olha esse carro aqui, esse jogo aqui, mano. É o seguinte, cara, eu joguei, já testei o bagulho. E é muito da hora. Esse aqui é o visual do jogo. Ah, o jogo é arcade, cara. É, mano, jogo em arcade. A gente começou no arcade. Não vou pensar só simulação, não. Porra de bitola, mano. Relaxa. Olha só, vamos trazer com o bagulho seguinte, cara. Olha que legal. Aqui a gente tem como fazer o modo multiplayer, que é só duas pessoas, no caso. E você consegue fazer pelo modo de IP. Você pega o IP da pessoa que quer jogar contigo. E daí você bota pra poder jogar e você joga junto. Esses números aqui correspondem aos níveis, né, que você vai correr. Ok, vocês podem ver que aqui nesse número 1 tem um tofuzinho aqui, ó, no pratinho, tá ligado? Esse aqui é porque eu consegui concluir essa fase aqui, essa primeira fase, eu consegui entregar o tofuzinho. Dependendo da fase que você faz, você consegue ter um ângulo de câmera diferente e o nível da fase vai ficando mais difícil, você vai tendo curvas mais difíceis e você vai tendo mais controle sobre o carro, ou seja, aqui nos níveis iniciais, o carro acelera sozinho. Quando você vai evoluindo, você começa a acelerar o carro e você começa a ter mais frenagem, ou seja, você começa a ter mais controle sobre ele. É lógico que do início ao fim, ele vai ter o sistema de assistência de direção. Eu vou jogar pra vocês aqui, ó, aqui, tipo, aqui eu não preciso nem clicar, velho, no acelerador. Ele já vai, ó. Você fala, caraca, que curva grosseira que esse carro faz, mano. Ele parece um, sei lá, parece que tem um pino que nem Autorama, tá ligado? Ele faz uma curva mó grosseirona. É. No início, ele é assim, meio tosqueirão. Ele tem um estilo de jogo, tá ligado? Ó, a velocidade dele é travada, tá ligado? Ele não vai tão rápido. Ó, o bagulho vai apitando aqui. Não sei porquê, mas tá apitando. Aí o que acontece? Você fala assim, pô, mas essa física é meio bosta, botei. Mas calma, conforme você for evoluindo no jogo, a física fica outra, velho. Modifica a física do jogo. Tem essa versão aqui, tanto pra free, como tem dela paga em 12 reais. Essa versão que eu tô jogando é versão free. Eu não vou pagar pro joguinho de drift, mano. Na moral, eu não vou pagar pelo joguinho, velho. E saca, tipo, quando você bate, o tofu quebra. Você não pode bater, tá ligado? Ó, meu objetivo foi entregar o tofu. Normal. Até aí aceitável. É assim que o jogo deveria funcionar, o sisteminha dele. Mas beleza, olha só. Vamos lá. Agora a gente vai partir pro menu. A gente vai partir agora pro nível 2, nível 3. Eu não vou pegar um nível tão baixo agora. Eu vou pegar um nível um pouco mais avançado. Não, esse aqui tá não. Eu quero que mude o ângulo de câmera pra poder vocês terem uma noção. Quer ver? Ih, rapaz. É porque esses azuis aqui, eu acho que é tudo na neve, velho. É, aqui, ó. Tem um copinho d'água. Aqui, ó. Agora tem um copinho d'água. Ó, ele vai acelerar sozinho. Eu acho que os níveis azuis, se não me engano... Eu acho que os níveis azuis é pra poder você pilotar na neve. O carro vai escorregar mais. E você vai ter uma sensação mais real de 3D. Né? Aliás, ele vai ser puro 3D, ó. O copinho d'água derrama quando você bate, ó. Tá ligado? Isso é muito da hora, velho. Isso é muito legalzinho. Eu achei um joguinho diferenciado, simples. Pode ser arcadezão, mas ele é muito simples, velho. Vou pegar o nível 19 aqui. Oh! Togzinha! Essa fase eu não tinha pego, não. Eu tinha pego muito pro final. Tava pegando da última fase. Agora aqui, ó, vocês podem ver que o carro não tá acelerando sozinho. Agora sou eu quem vai acelerar, mas também o carro dá uma esticada, né, ó. Ó. Nossa. O nível 19 é mais difícil que o nível 36, cara. Mas tudo bem, vamos lá. O sistema de aceleração dele mudou. Eu não posso bater, não posso quebrar o tofu. Tem que chegar até o final com esse tofu inteiro. E não é fácil, não. É um jogo que é desafiador, velho. E, ó, o tofuzinho começou a rachar, ó. Ó lá. Se o tofu quebrar por completo, lascou, velho. Nossa, mano, na moral. Eu prefiro a última fase. A última fase ela é mais interessante. A questão de física do carro. Aqui ele é um pouquinho zoado. Caraca. Nossa, o carro freia muito se eu parar de acelerar. Eu não posso parar de acelerar. Tem que ficar dando toquinho no acelerador, velho. Ui, caramba. Mano,
Quanta cagada que eu tô dando aqui. Ui, quebrei. Quebrei o tofu. Tá, não era pra ter quebrado o tofu, velho. Mas olha só, vamos lá. Vamos pra aqui, vamos logo aqui pro... Quer ver? Eu fui nível 19. Vamos 27. Tá, 27 é o da neve. Eu queria pegar aquela fase ali com a física melhor. Mas vamos nessa, vamos nessa. Difícil é que você não consegue ver a curva. Por isso que não fica mais difícil também. O interessante é que conforme você vai evoluindo, ó, o carro vai espalhando mais a curva, ó. Aí você tem que jogar muito mais ângulo pra não bater o carrinho, tá ligado? E tipo, na questão não é nem tanto a frenagem, mas é o tanto de ângulo que você mete, você consegue fazer o carro continuar dentro da curva, né? Ele tem esse conceito meio diferente. Olha lá. Eu vou falar pra vocês. Não é fácil, velho. Não é fácil. Não é fácil, mano. Ai, meu tofu! Quebrou o tofu, velho. Não pode quebrar o tofu, cara. Se quebrar o tofu, já era, velho. Já era. Eu gostei desse jogo, velho. De verdade, cara. Agora eu queria testar ele em dois player, cara. Eu tô jogando pelo emulador aqui no Android. Eu não sei se eu vou conseguir... jogar como Android comum, tá ligado? Talvez eu consiga, assim. Talvez eu consiga. Eu acho que ele emula direitinho o suficiente pra isso. Puta merda, bati de novo, cara. Não é fácil não, velho. Ainda mais com essa neve aqui, cara. Eu tô aqui, não falei. O nível de dificuldade da física do carro muda também. Então você tem que ir evoluindo pra você pegar finalmente uma física decente, velho. Ó. Vamos ver se vai agora. Ah, beleza. Ok, fechou. Vamos lá, agora vamos aqui. Eu quero pegar o que tem o copinho d'água. Quero o copo d'água, cara. O do copo d'água é mais legal ver, porque ele tem uma reação física, tá ligado? Se você faz uma curva pra um lado, dependendo da intensidade da curva, o copinho, você, tipo, você percebe que a água dentro do copinho, ela começa a querer tombar, tá ligado? E a querer sair do copo. E, pô, tipo, isso... Achei super diferenciado. Achei super legal. Aí, copinho d'água. Pista diferente, velho. Pronto. É isso. Pronto, é isso. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Caraca, ô louco, bati o carro aqui na seta, né? Lá vai. O problema é que o carro acelera pra caramba também, ó. E o carro desacelera. Mas na última fase ele... Ih, eu esqueci que apertar o freio não é freio, tá ligado? O freio não é freio. Ele tipo assim... Ele acelera também, tá ligado? Ó. É porque na verdade tipo, ele dá uma ré, mas é bem estranho. Mas vamos lá. Ô miséria, troço difícil. Ai, tá. Ai, mano, ai. Quero ver se consigo fazer uma backhand já de cara, mano. Já tô abusado já no jogo já. Eu não tô mandando nada bem, mas tô querendo já fazer uma backhand com o carro, mas vamos lá. Lembrando que você tem que fazer mais curva pra, tipo assim, um ângulo maior pra você conseguir. Olha a boca que joga. Olha. Cara, olha essa torrezinha, mano. Tudo bem que fazer com um amigo um drift desse aqui não deve ser muito fácil, tá ligado? Mas, cara, se você pega um jeito, velho, fica um bagulho bonito, velho. Iba. Ai, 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 quase bati o rabo do carro aqui. Ó, oh, mano, caraca, velho, tô correndo bem demais, véio. Acho que eu peguei mal o bagulho, velho. Caraca. Vocês acham que é fácil controlar isso aqui? Manda pro top 10, quero ver se vocês conseguem mandar. Manda aí, ai, ai. Ah, mano, ai, cara, tava fechando, velho. Mano, se vocês quiserem fazer isso aqui, enviar pro top 10, envia, é o que eu já falei. Top 10 é pra qualquer jogo, velho. Qualquer jogo, sério, qualquer jogo, velho. Sério, sim. Deixa o like, se inscreva, participa do canal, seja membro do clube, do Titibutuí, vai lá no Discord lá, clica lá. Fica dentro do telefone. Valeu.